É terceiro dia que o então aqui já está bem adiantado o serviço, graças a Deus, viu? Porque o serviço de acabamento é serviço demorado, mas está bem adiantado aqui. E também, Adriano, porque teve que tirar, né, toda aquela parte da cerâmica. Tem que arrancar um bocado de coisa aí, quebrando e ajeitando de novo. E ajeitar as paredes, mas, graças a Deus, está dando tudo certo, né? Deu tudo certo, o serviço está andando, está andando. Se Deus quiser, depois daqui um dia está pronto. Se Deus quiser. Vamos pegar cedo. Olha como tá. Ah, já botei um aqui já. Então, pessoal, esse é o terceiro dia aqui da reforma, só que as coisas de casa não podem parar, né? Da dona de casa. Eu estou aqui fora, ó, lavando roupa. Agora o que me mata, assim, o que eu acho ruim é a poeira. Me dá uma agonia nos pés, fica tudo ressecado. Só Jesus. Aí tô lavando roupa aqui, porque não pode parar, né? Máquina lá, tanquinho aqui. Esse tanquinho aqui que a dona do cinema me deu. É ótimo. Maravilhoso ele. Tô aqui, ó. Eu gosto de separar, assim, as roupas. Pra ir colocando na máquina, no tanquinho. Tem muita coisa aqui para se organizar aqui fora, pessoal. Mas isso é depois. As coisas para se tirar. Tá tudo assim aqui, ó. Agora é verão. Um ventinho maravilhoso. Olha, pessoal. Deixei as roupas para lá. Ainda não consegui concluir as roupas. Aí já deixei, já vim para o almoço. Porque o almoço é o principal, né? A comida. As outras coisas eu vou fazendo. Vou fazer o almoço e lavar essa louça aqui. E a obra tá em todo vapor aí, tá, negão? A mulher tá botando queijo. Hein? Então, graças a Deus. Daqui para o final da semana a gente vai ver alguma coisa aqui. Se Deus quiser. É assim mesmo. O que a gente vai fazer, né? Isso. Uma poeira. Os pés ficam ressecados, os pés. Olha assim mesmo. Dando hidratante, mas não tem jeito. Olha, gente, os meninos já estão aqui colocando a forra, viu? Essa forra aqui era colocada bem no meio da parede aqui, mas a gente estudamos aqui um caso aqui. E estão botando ela para um lado para ficar melhor, para a gente passar para dentro do banheiro. Já vou botar aqui, tá? Tá ajustando aqui a forma aqui. Tá botando o prumo. Pra ficar tudo certinho. Olha, pessoal, como está aqui. Serviço mais demorado, porque teve que tirar essa forra. De tarde, chega, porque o negócio do menino já vai estar tudo bem adiantado aí, eu acredito. E o almoço, olha, eu estou concluindo aqui, feijão, não pode faltar, se não tiver feijão, não é almoço aqui. Aí o arroz, macarrão e uma saladinha, olha, de couve, alface, tomate, tudo da horta. Hoje eu não fiz legumes. Hoje eu tô muito atarefada, acordei logo cedo, barrei terreira, água horta, minhas plantas, então tô um pouquinho atarefada, pessoal, mas lavar roupa, estou aqui concluindo, aí vai ter charque hoje, e também vou fazer linguiça aqui, ó, calabresa, então variando pelo menos na carne, né? Todo dia é o feijão, arroz e macarrão, mas aí varia pelo menos na carne. Olha, pessoal, e o que tá faltando é só aqui, a parte da carne. Charque, eu gosto de colocar um pouquinho de colorau. Vou colocar a cebola. E a linguiça, deixa eu pegar a cebola.
Aqui fica bom, viu? Eu sou suspeita porque eu amo chá. Olha, pessoal, que delícia aqui. Charque acebolada, linguiça acebolada. Então, os meninos vão almoçar agora. Olha, gente, o trabalho aqui do banheiro tá indo. O negócio aqui do nosso planta aqui tá dando um trabalhozinho pro menino tirar. Daqui a pouco ele arranca essa porra fora aí. Ah, bem chumbado, tá, primo? Bicho embora isso aí. Ainda bem que embora. Prenderam, fez seguro. O mais já tá aqui, já tá vindo aqui essa cerâmica aqui pra colocar lá na parede. A ondrumina que tá arrancando, vasculhando. É pra quando tá na parede já ir tudo certinho, viu? Olha, pessoal, e eu que pensei que hoje não ia ter poeira aqui. Olha a situação. Meu Deus do céu. Foi preciso tirar isso daqui, ó. Era uma cerâmica que tinha aí. Aí como mudou aqui o lado, ó. Tirou a forra. Então foi preciso tirar. Olha como já tá ficando. Aquela parede do fundo, a cerâmica é outra cor, essa madeirada. Sair pra fora, meu povo, pra tomar um ventinho. Pra ver se vai dando pra levar. Eita! E a Adriana, olha onde tá. Dando um cochilo aqui. Vou sentar um pouquinho pra depois começar de novo. Olha, pessoal, é o terceiro dia aqui, ainda no banheiro. Só no banheiro, né, nego? Isso. Esse banheiro deu um pouquinho de trabalho, gente, porque teve que tirar, né, toda a cerâmica. Teve que nivelar essa parte das paredes por conta da argamassa ficar aquele mondrongo, né, Adriano? É isso mesmo. Aí deu um pouquinho de trabalho. Mas, graças a Deus, olha só como tá. Teve parede aqui que levou muita massa. É. Pra a cerâmica ficar tudo igualzinha. Mas... eu já, já estou gostando do que estou vendo. Isso. Né? O menino é muito caprichoso. Aquela parte ali, ó, ele fechou toda, onde tem aquela janelinha, mas depois ele vai cortar ali. Aqui. Foi porque ele achou melhor fazer assim para depois fazer dar o acabamento na cerâmica. Ele sabe, né? Ele faz o que ela assim acha melhor. Isso. Aqui, ó, vai colocar também cerâmica, que ainda falta esse pedacinho. Isso mesmo. Ó, cerâmica aqui, como ela é bonita. Eu gostei, Adriano. Não é? Não é branca de tudo. Isso. E aquela parte de lá, madeirada. Aí o piso vai ser a mesma cor dessa parede aqui. Isso. Sai, Adriano. Sai. Era pra ter pegado outra cerâmica que vai sobrar. Outra pedra. Agora essa aqui tem um pouco de... aqui, ó. Aqui, ó. Bota aqui que ela vai cortar, não vai ficar. Vai. Ah, vai cortar. Ela vai ser cortada aqui, ó. Mano, agora essa parte aí que tá suja, eu acho que sai, né? Essa lá, parte ó. Que vai sair, ó. Aquela de lá. Essa aqui nós lava aqui. Era pra ter pegado o outro, eu nem vi na hora. E essa parte aqui, ó. Olha, aqui também tem dela, ó. Tem? Tem, embaixo também tem, pegou aqui. É o papelão que grudou, Adriano. Acho isso. Que sai. Que tava muito tempo que ela tava guardada aí. Aí nessa parte aqui, ó. Nessa parte aqui, era a mesma cor daquela cerâmica de lá. Mas aí não vai dar. Vai, eu acredito que sobre dessa da parede. Do lado. Então a gente vai colocar aqui também. Isso mesmo. Agora aqui, Adriano, no piso, ele vai quebrar e vai colocar a cerâmica, né? Esse aqui vai colocar a cerâmica até aqui, ó. Pronto. É melhor, porque já tá quebrado. Agora tava mais maneiro. Seria bom nós comprar uma pedrinha daquela preta, né? Pra botar aqui. Aqui, ó. Botar uma pedrinha preta aqui. Como o pessoal faz, né? Sim, porque daqui, quando for botar a cerâmica pra cá, aí já fica uma cor. E se botar a cerâmica aqui, eu tava imaginando. Aí, essa parte aqui lá de fora já vai ficar da cor de dentro do banheiro, né?
É, dá certo também, eu né? vou dar uma pesquisada amanhã. É. Qualquer coisa a gente compra uma pedra aqui. E acabou estragando, não foi o piso aí, ó? Aqui? Não, aqui, mais pra cá. Sim. Chambocou, cimento. Não, isso aqui eu colocar no tapete aqui, né? É, depois a gente vai Até pra trocar o piso. ficar o piso todo igualzinho, sarando. E aí eu sempre coloco um tapete, por É. enquanto, enquanto não troco o piso aqui, né? Isso. Já cobre o montãozinho. Pessoal, e tá assim, ó. Terceiro dia ainda, banheiro. Ah, isso aqui, Esperando. se for uma pessoa que nós estávamos conversando. Se fosse uma pessoa que não soubesse fazer, já ia bater mais de semana só disso aqui e não terminava. Que coisa a gente fazer, viu? Principalmente quando nós estávamos conversando, quando é uma pessoa mesmo que faz, aí é uma coisa. Aí quando já vai fazer coisa que os outros fez, aí nunca bate como a gente faz, não. É. E Né? desmanchar também, né, Adriano? Tudo que é É, não. desmanchado para começar de novo dá mais É. trabalho. Olha essa parte mesmo aqui, ó. Em cima. Aqui ela está mais aberta. Em cima ele prendeu, ficou mais um pouquinho aqui, ó. Não é besteira. Isso aqui o cara vai tirando e vai fazendo, vai dando certo. Então, gente, é isso aí, viu? Graças a Deus o serviço. Graças a Deus aqui o serviço está em andamento. Sentou uma mosca na câmera, pessoal. E tá ficando bom o serviço. Depois que terminar o banheiro e tudo aqui, vai ficar chique. Tá Vai. bom mesmo. Aí nos comentários tem gente que diz, Adriano, por que o senhor não aumentou mais o banheiro? Mas eu não aumentei mais essa aqui, gente, porque eu vou fazer um banheiro fora. É. Vou fazer outra cozinha maior fora, com um banheiro. E essa aqui fica só para recepção, a gente que vem também, né? É, pra gente usar à noite, Às né? vezes eu chego do campo todo sujo, cheio de terra, cocô de gado, essas coisas, a roupa toda suja, aí eu quero fazer um banheiro fora. Um banheiro maior fora. E é bom a casa com dois banheiros, né? Essa aqui ficou pequenininha, mas dá para ir usando, Dá, né? dá sim. É. Então, gente, é isso aí, viu? Um abraço, viu, pessoal, para todo mundo. Um cheiro aí para todo mundo, né? Até o próximo vídeo. Agora eu E vou o pessoal, fazer. tô lendo os comentários de todo mundo, só comentário bom, viu? Isso. Graças a Deus. Um abraço aí para todo mundo, fica com Deus. E até o próximo vídeo, se Deus quiser, viu, Deus gente? quiser. E agora eu vou fazer uma limpezazinha aqui, ó, Tá mais uma sujo. vez. É porque eu acredito que amanhã já não vai ter tanta poeira aqui, Adriano, É. nessa parte aí. É porque deu muita poeira, gente, porque eu me tirou isso aqui, ó. Foi. Tirou essa parte aqui todinha. Amanhã, gente, vai tirar as pouquinhas aqui ainda, ó. Eita, meu Deus, porque não tirou logo? É tirando de Não, ele tique-tique. não tirou logo por causa disso aqui, ó. Que ia mexer aqui, que tava mole. Ah, porque tá mole, é. Isso. Aí Verdade. deixou pra amanhã. O É homem sabe verdade, tá trabalhar, viu? vendo? Por isso que a gente vai falar logo, tá vendo? Não sabe, não entende as coisas, né? É, aí eu vou. Também agora eu vou cuidar aqui. Vou fazer um serviçozinho. Aí todos os dias eu tô fazendo isso. Quando termino, ó, eu limpo e passo um paninho pra gente não. À noite não tá respirando esse pó, né, nego? Isso. Acabou mesmo. Acabou. É isso aí, gente. Um abraço.